tem aqui no nosso bairro, tem os dois lados bons e o lado ruim, né, brother? Tem um lado do surf, que é o lado profissional, e tem o lado da marginalidade, que é os moleques que são mais novos, que ainda não conheceram o surf, que precisa conhecer a competição, pra poder mudar de vida, que é uma vida muito sofrida aqui no bairro, né? Nasce moleque, beira de praia, o pai não tem muita condição de comprar uma prancha, então o moleque fica nessa meio que dois caminhos, né? Entre o marginalidade e o surf. Aí tem uns que a gente consegue trazer pro surf, outros não, outros se perdem mesmo. A gente vai ver a favela agora. Every day you get a little bit older, and everything gets hard, you wonder.